Então vamos lá, gente, essa história da saga de José aqui, essa tá maravilhosa. Vocês desculpa não ter a saga de José sempre, é porque nem sempre tem uma boa história. Eu recebo, tipo, história quase todo dia, mas não é uma história que valeria a pena. Eu fico com medo de estragar a graça do quadro, porque o legal é quando tem uma história muito boa, né? Essa daqui é maravilhosa, foi a namorada do cara que delatou ele, cara. Olha só a história desse Josézão aqui. Raul, eu vou te contar a pior história de José que você já ouviu. É a do meu namorado e aconteceu no ano passado. Vou colocar o nome dele, José, aqui, ela queria que colocasse o nome dele. Começou a pesquisar sobre bolsa de valores e descobriu aqueles sites online que hoje eu sei que são aleatórios. Então, aqueles sites, vocês sabem quais são, né? Eu não vou falar o nome aqui, mas vocês sabem, aqueles sites de investir lá um dinheiro que você clica só e fala se vai subir, se vai cair. Mas ele queria investir, ela colocou entre aspas, gostei, a todo custo naquilo. A gente estava juntando dinheiro para casa e faltava uns 60% da meta. O cara vai investir o dia de casar, gente. Se fosse na bolsa mesmo, já tava errado, né? Já tínhamos guardado os dois juntos mais de 25 mil. E meus pais tinham dado ajuda também. Então ela tinha guardado 25 mil e o pai dela também, os pais dela ali tinham dado uma ajuda. Já temos construído também uma casa e um lote da família dele. Resumindo, tava tudo encaminhado, né, gente? Faltava aí uns 60% da meta, mas eles iam conseguir. Já tinha uma casa, não veio problema. Então ele me queria investir o dinheiro do nosso casamento. Investir não, né? Apostar. Gostei aqui, como você disse. E nem era na bolsa de verdade, era nesses sites que você ganha na versão de teste e perde na versão real. Eu não queria. Então a mulher dava certo aqui, né, gente? Às vezes, na maioria dos casos, é melhor você ouvir. Mulher joga praga também, é foda. Eu não queria, mas ele me convenceu. Ele colocou 3 mil reais no nosso dinheiro. Nossa, cara, tô até vendo. Que merda. Ele colocou 3 mil reais no nosso dinheiro. Aqui começa a burrice. Aqui começa a burrice. Logo, logo, ele começou a perder, mas não me contou. Com medo de eu ficar puta. E eu ia ficar mesmo. Então o cara colocou o dinheiro naquele site, começou a perder dinheiro, mas não contou pra ela, que falou assim, vai dar merda. Mas não me contou. Com medo de eu ficar puta, eu ia ficar mesmo. Então ele dizia que tava ganhando. Então ele foi falando pra ela, amor, tá dando certo, certão, hein? Tô ganhando, tá foda. Me deixa eu pegar mais um pouco aqui. E foi pegando mais da nossa conta. O burrão foi tacando dinheiro, tentando recuperar o que ele tinha perdido. Gente do céu. O cara realmente é doido. Ai, José, pelo amor de Deus, assim não dá não. Como é que você perdeu 3 mil, você vai recuperar 6? Vai ficar duas vezes mais difícil, oh meu Deus. Quando eu desconfiei, já tinha perdido 15 mil reais. Chegamos a cancelar o noivado por um tempo. Não por causa do dinheiro, mas por conta das mentiras e pela burrice dele, que é gigante. É, mas ele, você é meio deficitado mesmo, tá complicado aí. A gente voltou esse ano e fizemos um acordo. Quem cuida do dinheiro nessa casa sou eu. E depois disso, já estamos bem perto de atingir a meta. Usei investimentos em renda fixa. Será que ele não queria, não era fugir do casamento? Não, você tem que pensar isso aí, porque talvez, né, você dá aquela perdida no dinheiro do casamento, ó, fugiu. Usei investimentos em renda fixa, coloquei no tesouro, porque é dinheiro com prazo, igual você explicou nos stories. Ah, eu lembro dessa menina que me perguntou, dinheiro com prazo, se podia colocar na bolsa. Na bolsa eu coloquei uma quantidade menor, mas só em BBSE, Taesa, Itaúsa, Rail, só empresa que presta. Já tentei ensinar o José a investir de verdade, mas ele traumatizou e não quer mais saber. Abraços aí e um beijo, e colocou o nome dela. Eu vou colocar Josefina, que é a esposa do José. Então, ela falou, PS, pode rir sem culpa, graças a Deus, que eu já gravei o vídeo inteiro rindo. PS, pode rir sem culpa, porque hoje até ele mesmo ri. E ele gosta de assistir o seu canal comigo, apesar de não entender nada. É isso, gente. Com a saga do José de hoje, a gente aprende o quê? Não invista o seu dinheiro em site de aposta online, né, gente? Esse negócio de ficar investindo em bolsa de valores, que ou se vai subir ou se vai cair, isso é furada, gente. Isso não funciona não, tá? Então, você aprendeu aí como é que funciona. Eu não falei o nome do site pra eles não me processarem, né, porque não é problema. Se você gostou da saga de José, ou se você gosta, né, da saga de José, é só se inscrever no canal. A gente não sabe quando teremos mais, porque depende de vocês. Esse é um quadro... Gente, eu tô agora pensando que cara doido. E vai sem edição, vou ficar rindo feito ego. É um beijão.
O vídeo de hoje foi só. Qualquer coisa me segue lá no Instagram, @RaulSena, que tá tendo sorteio desse blusão aqui. Eu vou desligar a câmera agora, que é essa edição.